O pôr do sol inventou, é o que nos faz adorar esta cidade, do vinho, de tudo, de bom. Valeu por estragar minha cena, amiga. É, estragou. Vai buscar Dalila. Vai buscar Dalila de novo, de novo, de novo, de novo. Falam alguma coisa. Opa, falem. Pingo Douro! Vai buscar a linha ali, gente. Deu? Deu. Vem lá. Vamos. Ah! Acho que eu vou...